quero mostrar é como a gente pode reaproveitar revistas da escola bíblica. Então, essas revistas são maravilhosas. Por quê? Sobram muitas revistas. Assim, tem crianças que não querem levar para casa, né? Deixam na igreja. Ou a gente, às vezes, compra uma, duas a mais para quando chegar algum visitante. Enfim, que sobram revistas, verdadeiramente sobram, né? Elas foram usadas, mas estão ali. E, claro que não são perdidas. A gente pode reutilizar uma por uma. Tá, gente? Então, hoje eu vou mostrar para vocês como eu reutilizei revistas. Então, temos aqui mais uma linda. E as revistas que a gente está usando ultimamente são da editora Lerban. São ótimas. São muito bem explicativas, elas têm um conteúdo maravilhoso, então indico, tá? Lerban. Então eu vou mostrar para vocês que eu peguei um caderno de desenho, né? Já também, bem gasto, mas tinha bastante folha sobrando, e aí eu aproveitei. Mas eu aproveitei, tipo assim, ó, a capa da revista, recortei e fiz a capa do caderno, que na verdade se transformou num livro bem didático e bem visual, um visual bem colorido, tudo muito bem explicado, que em 100 palavras praticamente você já dá a sua aula. Então ficou assim. Se vocês quiserem, eu um outro vídeo explico cada um deles. Porque esse aqui, por exemplo, fala sobre a vida de Jesus. Então, aqui eu coloquei a Bíblia, Jesus, em cada coraçãozinho coloquei a letra do nome dele. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E coloquei uma ovelhinha aqui. Todas essas gravurinhas a gente reaproveita das revistas. Então, ficou assim, ó. Essa parte aqui... você pode dar aula para o maternal e até mesmo jardim. E aqui, já finalizando, porque ela é mais assim, simplesinha, né? Para eles entenderem melhor. Já aqui eu coloquei também essa figura e essa aqui de Jesus curando uma menina. Aqui as pessoas maravilhadas com os ensinamentos de Jesus, as bênçãos que ele trazia para as pessoas. Um aviso especial, aqui está começando, olha, ótimo para primários e juniores, tá? Já começa a história de Jesus. Então, foram todas, ó, e sempre eu coloquei uma figurinha do lado. Vou passar rápido, porque tem outros para mostrar. Já aqui, os milagres, né, de Jesus. Aqui, machucaram o Salvador. Aqui já conta a morte de cruz. A ressurreição, quando os anjos apareceram. E... como nós estamos agora aguardando o retorno dele à terra. A volta de Jesus. Estamos olhando para o céu, esperando a qualquer momento ele voltar para nos buscar. Fiz uma autoavaliaçãozinha. Muito importante isso. Guardando no coração. Aqui, ó. Guardando no coração e mostrando como a gente pode se fortalecer em Cristo. Já aqui, o que Deus espera? Deus espera que eu, aí eu coloquei aqui, assim, e palavras doces como mel, olha aqui, de novo, o saquinho do Café Melita, viu? Como a gente pode reaproveitar ele. Aprendendo a lição. Então, a gente coloca aqui
no dia a dia das crianças, o que a gente pode fazer para agradar Jesus, como deve ser o nosso viver, o nosso relacionamento com as pessoas, nossa bondade, misericórdia. A gente vai trabalhando tudo isso com eles. A obediência, quando a mamãe diz que não pode ir para a rua porque está chovendo, tem que obedecer, ficar feliz que a mamãe sabe o que está falando. Então, vai assim aqui os ensinamentos: respeitar os idosos e amá-los. Já aqui, para ler e pensar. Gente, tudo isso aqui eu tirei da revista, viu? Eu coloquei esse menino aqui com ponto de interrogação e o exemplo de Jesus. Como a gente pode seguir o exemplo de Jesus, né? E assim finalizei com a Bíblia. Caminhando com Deus. A gente caminhando com Deus e com Jesus, a gente vai seguindo o exemplo dele. Então ficou assim. Encapei o caderno, botei uma agendinha aqui, um lacinho, olha como ficou bonito. Agora, vou te mostrar esse que já é mais adiantado, é bem para juniores mesmo. Então, aqui eu coloquei a capa muito assim, bem detalhada, olha. Também um caderno de desenho já bem usado. Encapei, decorei. E aqui vem Livro da Esperança. Então começa assim, ó. Como era o mundo. Esse caderno ficou assim muito legal porque fala do início. No início Deus criou o mundo e vai, ó, o Jardim do Éden. E aqui o legal é que aqui atrás de cada, porque você cada página dessa você pode dar uma aula, sabe? Muito bom. Então tem aqui Deus e as pessoas eram amigos. Aí aqui embaixo tem, ó, pense nisso. Ajuda muito na nossa aula, né? Então, no caso aqui, ó, Deus e as pessoas eram amigos. Tá escrito aqui embaixo. E cada uma dessas vem com um detalhe aqui atrás de como você pode aplicar essa aula. Essa revista aqui foram várias revistas iguais que eu ganhei de uma amiga, chamada Jesus, Livro da Esperança. Então eu aproveitei e já fiz aqui, né? E aqui no final, legal. Olha o que tem aqui no final. Ó, tem o roteiro do próximo passo. Me diz aí, se vocês quiserem com detalhe, eu mostro para vocês depois num vídeo, que eu tenho uma outra, mais revista dessa, posso até fazer com vocês assim, sabe? Já sequência certinha de toda a revista. Aí tem aqui no final, eu coloquei, você pode fazer esta oração. Esse presentinho aqui significa Jesus. O maior presente que nós poderíamos ter recebido. Andando com Jesus, essa página ficou assim. Então eu coloquei o Espírito Santo de Deus. Coloquei aqui o Espírito Santo de Deus, que Jesus voltou para o céu, mas deixou o Espírito Santo dele na terra, né? Para nos ajudar. E aqui, como que a gente pode andar com Jesus? No templo. Louvando a ele, ouvir os ensinamentos de uma vovó, ou da mamãe, do papai, das tias, indo para a igreja, levando a sua Bíblia, ajudando na casa de Deus, no nosso relacionamento com as pessoas, com os amigos. Também, ó, lendo a Bíblia, indo à igreja, louvando, usando a melhor roupa, cuidando das pessoas. E aqui, mostrando que Deus está lá no céu, Deus Pai, Deus Filho, observando a gente de lá, como a gente está caminhando aqui na terra, qual está sendo o nosso andar com Jesus, como está sendo. Então, ficou assim, e já aqui. Eu coloquei também no dia a dia, já trabalhando nos juniores, quando eles forem homens, o proceder deles no lar, provedor do lar, a menina, como vai proceder, tá vendo?
com os irmãos em casa, né? Na igreja, ajudando a cuidar da igreja. E já adultos também continuar na igreja, não podemos sair de lá. Temos que continuar crescendo sempre na presença do Senhor. E aqui eu coloquei caminhando para Deus. Deixei aqui um modo, um meio para refletir. Na aula você pode trabalhar isso. Parece incompleto e realmente está incompleto, porque na aula você vai trabalhar isso aqui. Caminhando com Deus. Como? Os coraçõezinhos dá para formar. Na hora você pode escrever com ele, Jesus. Caminhando com Deus, a gente caminha com Jesus. Então aqui eu coloquei aqueles que caminham com Jesus e os que não. Fruto do Espírito e as obras da carne. Quais serão elas? Eu coloquei todas, ou quase todas. E fruto do Espírito. Consulte aqui. Olha que legal ficou essa página. Consulte aqui a Bíblia, conversando com Deus. Né? A gente, como a gente consegue